Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Márcio e agora eu vou falar sobre a resolução da segunda lista de exercícios da unidade de fenômenos de superfície. Eu vou falar dos efeitos de interface. Então, começamos com o exercício 22.15, que pede que nós calculemos a diferença de pressão em uma gota de mercúrio cuja tensão superficial é 480 dina por centímetro. Aí ele dá duas opções: que faça esse cálculo de ΔP para uma gota com raio de 1 milímetro na letra A, e na letra B que faça o cálculo para uma gota com raio de 0,001 milímetro, uma gota bem menor. Então, nós utilizamos a equação ΔP igual a 2 gama sobre R, né? E sendo que o R é o raio da gota. Na letra A e na letra B temos valores diferentes e a tensão superficial gama, o problema nos fornece. Então, para resolver na letra A, uma forma de fazer é transformar o raio em milímetros para raio em centímetro. A outra forma é transformar tudo para metro, inclusive a unidade de tensão superficial. Então, aqui eu desmembrei 1 milímetro como 1 vezes 10 a menos 3 metro. O prefixo mili é 10 na menos 3, ou 1 sobre 1.000, ou 1 sobre 10 na 3. E o 10 na menos 3 eu fatorei em 10 na menos 1 vezes 10 na menos 2. O prefixo centi de centímetro, ele equivale a 1 sobre 100, ou 1 sobre 10 na 2, ou 10 na menos 2. Então, fatorando 10 na menos 3 dessa forma, eu tenho 10 na menos 1 centímetro. 10 menos 2 é o centi, é o prefixo centi. Bom, então eu sei que agora que o raio na letra A é 10 na menos 1 centímetro. Então eu substituo os valores na equação e obtenho uma pressão de 9.600 dina por centímetro quadrado. Mas eu quero transformar essa unidade dina por centímetro quadrado para uma unidade de pressão do sistema internacional. Então dina é força, né? Força é massa em grama vezes aceleração em centímetro por segundo ao quadrado. E centímetro ao quadrado, 1 centímetro é 10 na menos 2 metro elevado ao quadrado. Nós teríamos então, centímetro ao quadrado é 10 na menos 4 metro quadrado, e grama é 10 na menos 3 quilograma, centímetro é 10 na menos 2 metro. Teríamos 10 elevado na menos 3 vezes 10 elevado na menos 2, 10 na menos 5. Quilograma metro por segundo ao quadrado, que é newton. Então, aqui será 10 a menos 5 newton no numerador. E no denominador, 10 a menos 4 metros quadrados. Metros ao quadrado. 10 a menos 5 newton dividido por 10 a menos 4 metro quadrado vai dar newton por metro quadrado é pascal. 10 a menos 5 dividido por 10 a menos 4 é 10 a menos 5. Menos menos 4, ou seja, 10 a menos 5 mais 4, 10 a menos 1. Então, a resposta da letra A é 9.600 vezes 10 a menos 1 pascal, ou 960 pascal. Vamos agora para a letra B. Letra B é similar. Nós temos que o milímetro é 10 a menos 1 centímetro. Nós temos aqui 10 a menos 3 milímetro. Então, o milímetro vale 10 a menos 1 centímetro. Então, é o 10 a menos 3 vezes 10 a menos 1 centímetro, ou seja, 10 a menos 4 centímetro. Substituindo os valores na equação, eu obtenho 9,6 vezes 10 a 6 dina por centímetro quadrado. Calculei no problema anterior que o dina por centímetro quadrado é 10 a menos 1 pascal. Então, a resposta da pressão é 9,6 vezes 10 na 5 pascal, porque 10 na 6 vezes 10 a menos 1 dá 10 na 5. Isso encerra o exercício 22.15.